Beleza? Como é que vocês estão? Espero que todos muito bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tem vídeos novos todos os dias, às 2 horas da tarde. São Paulo, graças a Deus, chove. Choveu bastante nessa parte da manhã. Hoje eu acordei bem cedinho. Tem um bom tempo que eu tô trabalhando aqui em planilha no computador. Choveu bastante já hoje de manhã, assim. Não foi aquela chuva torrencial que eu queria pra lavar mesmo, mas já é o suficiente pra dar uma umidificada no ar aqui. Mas tá aí, ó, o asfalto. Ó, tem um guarda-chuva ali, o asfalto molhadinho. E o que a gente faz pra ver se tá chovendo é aqui, ó. A gente vem na água da piscina. Ó, tá rolando. Estão rolando uns pingos ali, tá vendo? Ou seja, hoje a probabilidade de rolar aquela molhadeira é grande. Eu não vou de Subaru. Não vou colocar lá, pode deixar uma chantela, fique à vontade. Mas eu tenho certeza que muita gente me compreende aqui nesse canal. Aqui. Se fosse na Auto Super, eu ia rolar umas xingadas contra mim. Mas aqui nesse canal eu tenho certeza que a galera entende o meu nível de carinho pelo meu carro, velho. Tá limpinho, cara. O chassi tá bonitinho, cara. O motor tá tudo limpinho. Tá tudo bonitinho, a roda limpinha. Vou deixar assim, cara. Eu prefiro me molhar um pouquinho hoje na moto do que sujar meu carro. É isso, bora. Aliás, esse é um assunto que eu sinto muita diferença, cara, na qualidade dos comentários deste canal aqui versus Auto Super. Eu já falei com vocês isso antes, mas é impressionante, cara, como na Auto Super ali tá um ambiente tóxico. A Auto Super tá no seu melhor momento? Não tá, não tá. Tem um monte de coisa que precisa ser acertada lá. E eu estou caminhando com isso, mas eu estou me preparando pra fazer isso. Mas isso não dá direito a galera ser tão tóxica e mal educada, cara. Muito louco, muito louco. Mas vamos lá, bora. Caramba, já tô andando com aquela perna meio aberta, meu. Acabaram minhas cuecas da Insider aqui. Tive que usar aquela velha e boa de algodão. Só tem velha, porque o boa não tem, cara. É horroroso. Depois que você acostuma, é horroroso você usar uma cueca de algodão. Aliás, ainda tá rolando, tá? Semana do Consumidor, Insider, meu cupom é Fontana15, não é só Fontana. Vai te dar 15% de desconto e você ainda tem 15% em alguns itens lá no site. Podemos chegar até 30%, velho. Então aproveita. Eu sei que vocês estão aproveitando já, mas eu vou continuar falando pra vocês não perderem a oportunidade. Se você for de São Paulo, tiver Punto, Escort, Clio e um Rondinha, pode ser qualquer Honda, tá? Mas os mais antiguinhos, na casa até uns 20, 25 mil, tá? Manda, por favor, não é pra venda, não é pra venda, é pra Carol, pra gente gravar um vídeo junto com vocês e a Carol dar uma voltinha no seu carro. Espero que ela não faça isso e a gente testar o carro pra ver se é o que ela gosta. Manda, por favor, no canal lucasfontana@gmail. Beijo, obrigado. Não deixa de colocar o seu WhatsApp, tá? Pra gente se comunicar lá. Bora. Capinha, né? Eu acho que eu vou ser teimoso. Não, não vou. Será que eu vou ser teimoso pra colocar só a parte de cima agora? Eu vou colocar as duas, vai. Melhor, tô aqui no quintinho, bonitinho, né? Melhor que fazer isso na rua. Exagerei, acho que não tá tão frio não, viu? Morrendo de calor já. Nossa, ainda mais com a capa. Nossa, tô com bastante calor já. Bora! Só não pode chover torrencial, que meus pés estão descobertos. Tomar aquele cuidado básico agora, né? Esse chão aqui tá molhado e faz tempo que não chove em São Paulo. Ou seja, vai estar um sabão isso daqui. Ainda bem que essas motos mais novas aqui já tem ABS, que dá uma bela salvada. A chance de você cair freando com a roda da frente é quase nenhuma agora com esses ABS aqui. Mas as motinhas mais antigas, que você freia, e a gente chama de alicatar, né? Quando você pega aqui e freia no susto, faz aquele assim, ó. Ele trava a roda dianteira na hora e você é chão. Acabou, tem o que fazer. Mas não tem controle de tração. Então tem que estar esperto só naquela curvinha acelerando assim. Vamos deitar muito a moto e se ferrar. As quedinhas dessas são bobas, mas machucam. Olha o ABS aqui da frente, ó. Viu? É que vocês vão escutar porque tá trânsito aqui, ó. Mas ó, traseiro. Ah não, vocês de novo? Caramelo, vai pra lá, caramelo. Vai pra lá, caramelo. Vai pra lá, caramelo. Vai pra lá, caramelo. Vai pra lá. Caramba. Ali o Golf agora, porque a gente vai começar a ver onde vão ficar as amarrações aqui, né? Porque o dinamão já tá lá enterrado, bonitinho. Só que agora precisa daquelas cintas, e as cintas precisam ter um ponto de ancoragem no chão ali, em algum lugar, né? Pra não segurar o carro ali. Então esse é o trabalho que a gente tá fazendo ali agora. Vamos ver. E aí, Luquinhas, beleza? Bom dia. Bom dia. Boa. Quem tá aprontando aí nesse Virtus? Aqui a gente tá fazendo a instalação do downpipe e vai fazer a instalação do difusor. Ah, é? Pô, que legal. E é tudo pro gameplay? Gameplay, só tem que fazer a solda, né? Tem que soldar aqui.
ver onde, para onde vai ficar direcionado e fazer legal. A solda. Legal, show de bola. Vai instalar tudo isso hoje? Se Deus quiser, sim. Muito bem. Pô, depois me chama aí, cara. Quando, deixa eu ver. Cadê a turbina? Ali ela. Aqui, aqui, aqui. Da hora. Esse é o Luquinhas, galera. Tamo junto, bora. E aí, avô? Nossa, bonito o Jetta, hein? Caramba, mano. Bom? É seu isso daí, cara? Não. Bonito, hein? Caramba. Estão fazendo o que aí? E aí? Bom dia, beleza? Estão fazendo o que aí? Tava olhando. Né? É, revisão. Geral. Revisão? Ver o elevador, ver a suspensão. Carbonização, tava olhando com a câmera. Tá beleza? Ah, beleza, show. Câmerazinha aqui. Show de bola, bonito, hein? Caramba, que belo Jetta GLI. É, nossa. É, irmão. Que belo carro, hein? Caramba. Bom, beleza, deixa eu deixar essas coisas ali. Pensei muito em pegar um carro desse uma época, esse A4. Muito bem. Tanta coisa passa pela minha cabeça quando eu entro aqui, cara. Mas tanta coisa passa pela minha cabeça quando eu entro aqui. Vamos lá. Deixa eu aproveitar pra mostrar pra vocês uma coisa, se ligam. A gente tá tentando esvaziar o máximo possível e tirar os carros daqui, até botamos já em estacionamento. A gente tá tentando o máximo tirar daqui por causa disso, ó. Deixa eu mostrar. Vou mostrar pra vocês o que chegou aqui. Olha o tamanho do lugar aqui pra armazenar óleo usado. Lá na Autosuper a gente tinha um barril primeiro, era um botijão, sei lá, barril de 100 litros. Depois a gente foi pra uma bambona de 200. E hoje nesse novo espaço, sei lá quantos litros deve ter. Vai ter uns 1000 litros aqui, pelo menos, de óleo. Aqui com as baterias antigas que a gente manda pra parte de reciclagem ali. Pneu idem. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que chegou, ó. Então chegaram aqui os novos elevadores, né? Essas rampas aqui do dinamômetro a gente vai ter que ver o que a gente vai fazer, porque a gente não tem mais utilidade pra elas. Mas chegaram aqui os 4 novos elevadores da E-Master. Aqui o meu leitão biturbo, espetacular, que hoje vai receber muito carinho. Mais carinho ainda, já foi feita toda uma revisão, vai tacar carro íntegro. E uma curiosidade, né? A gente falava, caramba, eu não quero mexer nesse tipo de carro, é muito complexo, muito risco, de fato é. Mas quando você pega um carro como esse, com um histórico de manutenção muito bem mantido, é fácil trabalhar, cara. É simples até de trabalhar num carro como esse. Olha os filtros. Aqui vem pra turbina 1, aqui vem pra turbina 2, aqui as duas turbinas, que a gente chama de Hot V. Hot V é isso, então tem o V e bem no meio tem exatamente as duas turbinas. Legal, hein? Nossa. Depois eu vou pedir pro dono um dia me levar pra dar uma volta. Isso aqui deve ser alucinante. Eu andei naquela X6 do Renato do MQC, era blindado e originalzinha. E já andava bem, cara. Fazer stage 2 ou stage 1? Vai pro 2, vai pro 2. Não. Um. Manter os catalisadores. Tá, manter os catalisadores. É um mais, vai. É um mais, porque vai manter os catalisadores. É bonito, hein? Nossa. Carro lindo, caramba. E aí, galera? Beleza? Quase de noite já, em casa. Acabei não gravando nada na Autosuper, mas vim correndo pra casa porque hoje eu tive um susto que a dona Carolina me deu. Vou contar tudo pra vocês agora aqui. Mudou completamente o dia. E vamos lá. Eu vou começar aqui, daí você me corrige se eu errar, tá bom? Hoje a Carol foi fazer mais um ultrassom pra ver como a Laura tá lá na Unidade Star. Dessa vez, deu tudo certo. E aí, galera, tudo bom? Então, tá tudo certo, fluxo, tudo mais, a artéria, o cordão umbilical também deu uma melhorada. Só que ela ainda tá abaixo do peso e eu tô com anemia. Como minha placenta já tá... acho que eu não falei aqui pra vocês, mas a minha placenta tá envelhecida. O que isso quer dizer? Que ela tá meio que adiantada, sabe? É como se estivesse já no final do parto pra ganhar um bebê, se preparando pra ganhar um bebê. Então, eu estava acompanhando semanalmente pra ver quando seria a melhor data pro parto. Só que agora eles acharam melhor acompanhar mais de perto e pediram pra eu ficar internada. Então a gente vai estar acompanhando aí, não sei, são uns 2, 3 dias, não sei. Pra ver, pode ser que ela já nasça agora, pode ser que espere mais um pouco, eu não sei. Mas assim, o que for pra o melhor pra ela, eu prefiro. Tipo, porque como a placenta... eu conversei com os médicos hoje, tive médicos muito bons lá. Inclusive, que conhecem o médico que tá me acompanhando. Jurandir, doutor. Não adianta eu ficar comendo, meio que não vai fazer diferença. Porque a minha placenta está envelhecida, entendeu? Tipo, já tá se preparando e ela está com peso abaixo do que deveria. Então, agora a gente vai ter que esperar mesmo o melhor momento do parto. Não tem muito o que eu fazer, ficar comendo, tomando festa, essas coisas, não vai adiantar muito. Até então, assim, eu fiquei meio espantado porque até então acho que a gente teria um tempo ainda. Assim, aquele assunto, pode acontecer, mas achei que a gente teria um tempo ainda, porque ela tá ainda abaixo do peso. Uhum. Daí a Carol me falou, ó, fiz os exames aqui, tá tudo bem com ela, mas vou ser internada hoje. Eu falei, como assim vai ser internada hoje? Não, vou ser internada hoje porque ela tá abaixo do peso. Eu falei, então tá ou não está tudo bem com ela? Não, tá tudo bem com ela, mas eu preciso também internar pra ganhar peso e tudo mais. Enfim, saí correndo da Autosuper, vim pra cá. E esse é o nosso momento agora. Então a gente vai fazer mala, essas coisas, tomar um banho rapidão e vamos pra lá e vamos ver o que vai acontecer. Uhum. Já arrumei até as coisinhas dela também. Tá, vai dar tudo certo. Vamos lá pra
Na Trindade. Carol tá brincando com a situação aqui. Ainda tô fazendo mala aqui. Um monte de coisa. E ela fala, tô me maquiando pro parto, cara. Ai. Loucura, meu. Ué, a gente não sabe, né, gente? Mas ela tá muito pequenininha ainda, amor. Se tiver que nascer, eu prefiro que já nasça, que cresce mais rápido que fora. Tá nas mãos de Deus. Tô preparado, não tava preparado ainda pra me tornar pai de novo assim tão rápido agora. Nem parece que passou todo esse tempo. Vai ser, entendeu? Mas... É, eu não tava preparado, né? Eu tava com a expectativa pra daqui um mês, assim. Não, um mês não vai, amor. Já o médico já tinha falado. Bom, tô levando o computador, tô levando uma peça de roupas. Eu preciso trabalhar amanhã de qualquer jeito. Não sei como é que vai ser. Preciso entregar tem umas... Tem reunião. Tem reunião, tenho coisas pra entregar pra movida. Sei lá como é que vai ser. Vamos nessa, já tô basicamente pronto aqui. Será, hein? Se fosse outras condições, eu não estaria tão preocupado. Mas vambora, vai dar tudo certo. Bom, os planos de acabar de responder todo mundo do Subaru provavelmente esteja adiado um pouquinho, tá? Caramba, que loucura, mano. Que sensação esquisita, né? Será que já tá acontecendo? Eu não sei nem o que pensar, não sei nem onde botar minha expectativa aqui. É, vamos ver agora, né? Provavelmente eles vão fazer mais algum exame e tudo mais. Bom, bora. E aí, preparada, mamãe? Pra quê? Mãe de dois. Vamos nessa, seja o que Deus quiser. Amém. Deus bora. Sabe o que faz, né? É isso. Estamos chegando aqui já, próximo à maternidade. Aqui é um bairro muito bonito, né, cara? E prédio bonito. À noite dá pra ver os prédios melhores. É. Chegamos aqui. Nossa, imagina quando a filha do Neymar nasceu, o tanto de gente que tinha aqui. Ah, nasceu aqui? Nasceu. Tudo jornalistas, bem. Uns fotógrafos. A médica que você veio aqui hoje, você gostou? Gostei. Gostei muito. Que bom. Gostei, ela foi super... Fico feliz. Fico feliz. Chegamos. Eu achei que eu dei uma desinchada, sabia? De leve. Né? Também acho. Você percebeu? Deu uma desinchadinha. É verdade. O nariz não, gente. Tá vendo? Ó, fica com o narigão. O nariz vem todo pra gente. Muito bem. Claro que vai, né, amor? Eu vou ficar com muita fome durante muito tempo ainda. Mas é isso, já estamos aqui, galera. Estamos no nosso quartinho aqui, por enquanto. Um frio do caramba desse ar-condicionado. Onde que tá o controle? Cadê seu casaco? Tá aqui. Eu vou lá, vou ver o que tem pra comer enquanto a Carol tá fazendo ali os exames. Você quer encontrar alguma coisa pra você ou você vai pedir coisa aqui? Vê lá o que tem. Se tem opção de trazer alguma coisa. Tá bom. Carol tá valendo agora os comentários do vídeo que a gente gravou no domingo aqui do Asa do Matheus. Obrigado. Até com uma luva nesse momento que ela tá na cama. Obrigado pelo carinho. Olha lá o pratinho de criança, mas enfim. Tinha aqui, eu pedi e vou comer. Bora. Olha lá o moussezinho, hein? Já vou mandar uma foto pra Carol aqui pra ela ficar morrendo de inveja. Legal, cara. A gente encontra amigo em todos os lugares. Uma das pessoas que trabalha aqui no restaurante é um amigo que acompanha o nosso trabalho. Então, obrigado pelo carinho. Tamo junto. Vamos descer lá, encontrar a fera. Nem mandei o do chocolatinho pra ela, que ela vai ficar chateada comigo. E aí, como estamos aqui? Falta só pra liberar lá. Eles estão esperando a liberação do plano e fazer um exame do cotonete. Tá, mas a gente fica aqui nesse quarto? Por enquanto. Tá, então vou trabalhar um pouquinho. Tá. E a Carol continua lendo ainda, voltou a ler. Eu acabei de comentar com ela que eu falei pra vocês que ela curtiu os comentários. Às tal. Vezes eu não tinha muita nem vontade de ler, porque é tanto... Assim, tem comentário bom, mas às vezes, sei lá, às vezes você faz alguma coisa, tem você espera às vezes ler coisa ruim e eu não queria ler. Aí no vídeo que a gente fez, só tinha comentários legais, né? Só comentário. Esse também. E esse do Lázaro também. Mas a gente sempre teve, assim, meio receio de comentário quando o assunto é carro. Todos os outros vídeos que a gente faz aqui no canal, principalmente os vlogs e tal, dificilmente tem comentário ruim, assim. A última vez que eu tomei uma puxada de orelha, e foi com razão, foi o dia que eu andei rápido de moto. Daí algumas pessoas me deram puxão de orelha, com razão. Mas assim, hate, esse canal não tem, graças a Deus, cara. Então, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada, viu? Gostei bastante que vocês participaram. Tem poucos comentários, tá? Eu falei que queria que eu pelo menos 500. Ó, não sei quantas mil curtidas e 90 comentários. Pode comentar mais aí, viu? Então tá bom, ué. Comentem, curtem, compartilhem. Siga a gente no Insta, comenta as nossas fotos. Curte os stories, responde os stories. É muito trabalho, vocês têm que trabalhar também. Dá trabalho pra eles, amor. Vamos dar trabalho. Isso aí. Que bom a Carol pede, ela é pidona. Tá certa ela. Bom, a gente vai ficar mais um tempinho por aqui. Tá com frio? Não. Eu tô com frio. Eu tô desconfortável. Então, a gente não vai dormir aqui. Esse não é o quarto. Isso aqui é só um... Esse aqui é sala de exames. Ah, sala de exames. A gente vai pra um quarto. Você não lembra? Que primeiro vim pra cá fazer os exames.
E teoricamente depois a gente vai pro quarto mais confortável, lembra? Lembra, deixa eu fazer uma pergunta. Tipo assim, se eu ficar entrando com você aqui todo esse tempo, eu que pago a minha alimentação? Não, você ganha a alimentação do acompanhante. Aqui no quarto ou lá em cima? Não, amor, lá no quarto, aqui não só exames. Ah, lá no Por quarto. Isso que ela vai trazer, ela vai, eles estão trazendo, eles me deram um lanche. E estão trazendo um jantar pra mim. Eu jantei muito bem ali. Nossa, mas não dá pra ficar jantando ali toda noite, cara. Não, mas você não lembra, amor? Tem, acompanhante tem. Não lembro. No quarto, né? É. Então tá bom. Mas é uma delícia, né? Sério, ali em si é muito bonito, né? É muito bonito. Isso é muito bonito a maternidade. Na verdade, você falou no 21, né? Não, 22. 22. Muito bonito. Muito bonito. Bom, é isso. É, já voltamos, eu vou trabalhar um pouquinho. Muito bem. O que que chegou aí pra você, amor? Jantar. É? Eu vou tirar uma fotinho, ó, vamos ver. Você já tá falando que você tá aqui pra todo mundo? Não. Também não falei pra ninguém. Só falei aqui pro close. Sobre coxa assada, legumes salteados, purê. Não tá bonito, amor. Tem de legumes. Ah, tem um plástico em feijão. Cima. Feijão. É, tem plástico. Pudim. Pudim? Deixa eu ver o pudim. Com caramelo. Deixa eu ver? Não. Eu quero só ver o pudim. Não. Só ver. Purêzinho, que delícia. Sem compromisso. Deixa eu só dar uma olhada no seu pudim, por favor. Não tá caro, tá duro. Você não vai gostar. Essas primeiras páginas você tem que dar um vestido. Finalmente, mal vejo a hora de deitar naquela cama deliciosa. Qual será o número do nosso quarto? Se tiver alguma coisa de 17, vai ser surreal. Gente, número 17. Eu vim aqui na semana passada. E qual que era o número do quarto? 17. Tem 300 salinhas como essa aqui e ela caiu bem na 17. E na volta também, quando eu voltei com o Pedro da viagem, eu até gravei no vídeo. O número do portão? 17. Acho que era 17A, 17B. Imagina se a gente sobe agora pra um quarto com qualquer coisa, 17. E a bebê nessa manhã no dia 17? Que é meu aniversário, aliás. Aliás, hoje, quando estiver vendo esse vídeo, é meu aniversário. Mandem parabéns lá pra ele, gente. Eu quero, olha, bombar de parabéns lá. Eu vou postar uma foto amanhã? Posto. Eu não fiz, né? Porque na última eu fiz, você me fez botar uma... Lembra aqueles balões lá com o número 42? Lembra? Não foi na última, amor. A gente nem tinha filho. Ah, foi no 40. Nem tinha filho. Foi o 40? É, foi 40. Nossa, juro que faz tipo 3 anos isso. Que eu fiz aquelas fotos terríveis lá na granja. Lá segurando o 43, uma vergonha. Nossa senhora. 43 anos. 36 anos. 36. Eu me identifico com 36. Eu te conheci, você tinha 37. Isso. É, você tá mexendo agora? Nossa, verdade. Quer esperar o meu suíte, pode ir? Beleza. Vou ajustar a temperatura do ar-condicionado para 25. Eu já botei, amor, aqui. Você quis dizer buscar paciente? Não, já botei aqui. Já botei aqui. O que é, Alex? Que isso? Que educação com a Alex? Bom, galera, esse é o nosso quartinho. Não tem nada de 17. Não estamos no 17º andar. Porque é gravidinhas, é só 11h12. Ah, muito bem. Então tá bom. Muito bem. Deixa eu ver se eu lembro um pouquinho disso aqui. Mas o quarto é muito parecido com o que a gente ficou. Olha aqui essa cama maravilhosa que eu vou dormir aqui. Na cadeira. Deixa eu ver a vista. Dá pra ver nada. Show. Ó, que bonito. Isso aí. Sua caminha. Oh, muito obrigado, hein, amor. Ah, lembra dessa mesinha que a gente ficou minha? Lembro de muita coisa aqui. Bom, mas ó, sério, olha isso, meu, um belo quarto, vai. Não mas parece é hotel mesmo? É diferente. É mais simples. O quê? De parto mesmo, né? Que é só gestante. É mais simplificado. Não que é maravilhoso também, mas é diferente. Bom, galera, vou encerrar este vídeo por aqui, que senão já ficou gigantesco. Quero mais uma vez agradecer, em nome da nossa família aqui, o carinho que vocês têm por nós. Obrigado por tudo mais uma vez. Continue orando. Amém. Amanhã eu trago mais atualizações aqui. E é isso. E deixem os parabéns pro Narigudo amanhã. É verdade. Tá bom? Beijo enorme pra todo mundo. Fiquem com Deus, galera. Valeu.